Eu catando latinha, encontrei uma tramoia. Catando latinha, pô, o troço tá aí preto. Hoje não achei nenhuma latinha. Achei aquela jerigonça doida lá cavando pedra lá. Achei que lá jerigonça cavando pedra. Ah, meu velho, cavou no... Rapaz, cavou. Aqui, ó. Vê bem, ó. Esse cavuco aqui, ó. Que cavucou, tá vendo aqui? Cavucou, tá vendo? Ah, meu velho, cavuco aí, velho. Cavucou aqui, ó. E agora tá vindo pra cá. Ah, meu velho, que pista bonita. Esse cavou, cara. Olha a altura do trambeco aqui. A altura do trambeco aqui, ó. Agora, rapaz, agora eles vão colocar outro asfalto. Rapaz, o asfalto tá ruim não, cara, hein? Esse asfalto aqui tá de primeira, cara. Mas aí resolveu gastar dinheiro de novo. É, gasta dinheiro novo. O dinheiro é nosso mesmo, né? Pode gastar à vontade. Ah, velho, pode gastar dinheiro à vontade, tá?